Para nós é um prazer proporcionar esse momento de alegria para essas crianças, né? Nós não sabemos a realidade delas, mas eu tenho certeza que é um momento que vai ficar marcado na vida delas, principalmente na véspera do Natal, né? A maioria delas com certeza não vai ganhar um presente que sonhou, que pediu, né, pelas condições de vida que elas têm. E nós também saímos muito, muito felizes, né, emocionados com o que nós ouvimos delas aqui, né, dessas crianças e das pessoas também.